Ô tio, você não quer comprar minha arte, não, sou? Ô Zé, até parece que eu vou gastar meu dinheiro com essa bosta desse desenho aqui, né, mano? Já é então, deixa eu ser comigo, já Não te é. tem ideia, né, Zé? Ó, viado, ó! Aquele ali não é o Clerisbelto, não! Não, nada a ver com o cara, meu filho. O que você tá arrumando, senhor? Fih, claro que é o Clerisbelto, tá lá, Zé. Perninha de grilo, cabeça de nós todos, igual o Clerisbelto mesmo, meu filho. Ô, Zé, eu vou lá mexer com esse cara, mano, sem bravo. Zé, fica aí que você vai dar má nota, mano. Eu tô falando que você vai... Qual é, Cleris, chupitrans? Você sumiu demais, meu filho! Você perdeu foi a noção do perigo mesmo, né, menor? Ô, mano, é que eu confundi você com um amigo meu, você bota... Ô, mano, eu vou falar com você só uma vez pra você ficar ciente. Papai, aquele cara ali rasgou minha obra de arte. Ah, não. Você ainda zoou o desenho do meu...